timbre e digitação. São dois aspectos bem bacanas do estudo da guitarra que sempre estão ali, em dúvida na cabeça de quem está treinando guitarra ou violão. Vamos falar primeiro da digitação. A digitação, ela sempre vai ter mais opções, por exemplo, diferente do teclado, do piano. O piano é quase sempre a mesma coisa, entre aspas, tá? Porque a sequência de notas é sempre igual, né? Ou seja, não vai alterar. É dó sustenido, ré sustenido, mi, fá sustenido, sol sustenido, lá sustenido, si e dó. E repete-se isso. Aqui na guitarra é diferente, porque cada corda tem uma sequência de notas que não é igual às teclas. Então, com isso, a gente tem várias digitações diferentes para a mesma sequência de notas. Por exemplo, olha aqui, ó. Mi, fá sustenido, sol, lá e si, lá, sol, fá sustenido, mi. Eu posso fazer essa sequência de notas com diversas digitações. Olha só. Aqui agora. Agora aqui. Agora aqui. Agora aqui, ó. Agora aqui. E por aí vai. Perceba que eu fiz várias digitações, eu nem contei, mas são várias, né? E percebam que essa questão da digitação, eu tenho algumas que são mais confortáveis. Por exemplo, para mim, ficou muito confortável aqui. Diferente, por exemplo, de fazer essa aqui. Opa! Essa aqui já ficou difícil, até coloquei uma nota a mais, né? Por que que ficou mais difícil? Porque eu estou utilizando três cordas, ó. Uma, duas, três. E aí, ou seja, eu vou gastar mais palhetada, digamos assim, porque eu vou ter que me movimentar mais. Então isso ajuda, inclusive, na questão da velocidade. Tá legal? E eu, aqui eu fiz uma outra também, ó, que gerou exatamente três cordas. Também ficou mais difícil, né? Ficou muito mais fácil fazer aqui. Duas cordinhas só. Agora, outra questão que vocês já devem ter notado é que cada região e cada corda vai gerar um timbre diferente. Olha só, eu tenho a nota Mi solta aqui, ó. Agora eu vou ter um Mi aqui, ó. Não sei se vocês perceberam, mas quem tá com fone vai sentir a sutileza de alteração de timbre, ó. São as mesmas notas, são timbres diferentes, porque cada corda tem uma espessura diferente. Por isso que eu falo da importância do conhecimento do braço, né? Primeiramente, saber onde estão as notas, porque fica mais fácil de descobrir, né? E segundamente, que não existe essa palavra, mas em segundo lugar, a trabalhar as diferentes digitações. Eu sempre falo que o mais importante é o conhecimento das notas, mas os desenhos também fazem parte, óbvio. Isso daí não tem como negar. Tanto que eu posso encontrar simetrias aqui, ó. Esse desenho aqui, ó, é o mesmo daqui. Ó. Mesmo desenho, ó. Dedo 1, 3, 4, 1, 3. 1, 3, 4, 1, 3. Tá ok? Então, coloquem isso na cabeça de vocês. É muito importante conhecer o braço. Tem uma frase que nunca mais saiu da minha cabeça, que foi quando eu estava estudando, que é: You must know the neck. Tu tens que conhecer o braço. Se não conhece o braço, vai ficar para trás. E não estou falando de competição, mas vai ficar para trás no sentido de não conseguir executar certas músicas, porque vai ter aquela dificuldade de se colocar, né? De se posicionar. Por exemplo, olha só essa introdução de uma música chamada Steiner. Eu posso fazer aqui, mas posso fazer aqui. São as mesmas notas, só que eu fiz uma oitava acima. Mas eu fiz aqui e fiz aqui. E posso fazer em outro lugar também, né? Isso tudo porque eu peguei as notas que estão aqui, coloquei para cá e posso colocar em outro lugar também, né? Por exemplo. Percebam que conhecimento do braço é importantíssimo. Tu vais gastar aí,
por exemplo, no meu curso, tu vai gastar 1, 2, 3 meses, depende muito de quanto tempo tu vai te dedicar diariamente. Mas para quem tem pouco tempo, 15 minutos por dia, digamos assim, de estudo do conhecimento do braço, tem um módulo lá só sobre isso, em 2, 3 meses tu vais estar dominando as notas. E com isso vai te gerar velocidade também, porque o conhecimento traz uma aceleração na agilidade da movimentação. Porque se eu vou apenas pela movimentação, vira uma coisa tipo papagaio, né? Não é a mesma coisa que estar consciente do que está fazendo. E aí o que acontece? Quando a gente está consciente, eu sei que aquela nota ali é a que encaixa de verdade naquele arranjo da música, do solo, isso gera uma consciência que vai gerar a alma da música. Porque o que é o conceito da música? É a arte de expressar os sentimentos através dos sons e do silêncio. Então, se eu tenho consciência, eu vou expressar isso na hora de tocar. Então, essa é a grande diferença entre tocar bem e tocar como um robô, né? Aquela pessoa que tem sentimento, às vezes ela pode nem ter a melhor técnica, mas o sentimento sobrepõe a técnica porque ela está jogando algo que ela tem certeza daquilo, né? Enfim, é um ponto a ser discutido, obviamente, né? Cada um tem um posicionamento, mas realmente, quando a gente escuta, às vezes, uma pessoa que não tem tanta técnica, mas tem muito sentimento e está consciente daquilo que faz, o som fica mais bacana. Mas, enfim, é um papo aí que vocês podem discutir aqui nos comentários também. Deixa teu comentário, deixa teu like e se inscreve no canal porque me ajuda bastante. É isso aí, espero que tenha ajudado vocês com mais essa dica aqui do curso de guitarra completa. E se inscreva no canal, por favor, e deixa o like. Só peço isso. Pelo menos se deixa o like, que isso já me ajuda muito. E se quiser estudar comigo, é só clicar no link aqui da descrição, cursodeguitarracompleta.com.br. Valeu, gente, um abraço.